Olá, seja bem-vindo a mais um vídeo do Fala Mercado. Esse é o Fala Mercado número 5. Hoje eu vou responder a pergunta da Ana Carolina, que gostaria de saber o que é um pivô de alta e o que é um pivô de baixa. Bom, este Fala Mercado é feito para responder às dúvidas de quem principalmente acompanha o nosso blog. Então, se você é um desses, eu gostaria de convidá-lo a mandar também a sua dúvida. É bem simples. Você vem aqui no meu blog, que é andremoraesnabolsa.infomoney.com.br, e depois você pode vir aqui nessa aba que é Tire Suas Dúvidas. Clicando aqui, você vai digitar aqui sua dúvida, colocar seu nome e e-mail e eu vou gravar um vídeo exatamente para tirar dúvidas. Além disso, se você gosta de informações sobre o mercado, dessa fase, se você está nessa fase de aprendizado aí sobre. Tanto sobre operações mais curtas, que são as operações day trade, como as operações swing trade, toda semana tem conteúdo novo aqui no blog. Então é só você deixar aqui seu nome e seu e-mail, que eu, toda vez que tiver um novo conteúdo, a gente avisa para vocês, perfeito? Bom, para falar sobre pivô de alta e pivô de baixa, a gente precisa necessariamente falar sobre teoria de Dow, né? Então, que é um dos conceitos mais simples da análise técnica. E se você ainda não conhece, para o vídeo aqui, vá lá no blog, tem lá um vídeo que trata exclusivamente sobre teoria de Dow. Então você digita lá teoria de Dow, você vai achar vídeo explicando exatamente o que é o conceito de tendência da teoria de Dow. Então, para quem já conhece, se você se não conhecia, foi lá assistir o vídeo, você sabe que a teoria de Dow falava de duas tendências onde é possível a gente ganhar dinheiro, que é a tendência de alta e tendência de baixa, né? Na tendência de alta, o preço trabalha fazendo topos e fundos ascendentes, e na tendência de baixa, o preço trabalha fazendo topos e fundos descendentes. O pivô de alta ou pivô de baixa é exatamente a mudança da tendência em andamento. Eu, quando olho isso em gráficos que eu chamo de gráficos principais, para o day trade 5 minutos, para o swing trade, gráfico diário, eu prefiro chamar de reversão de tendência e costumo olhar essa mudança de direção no tempo que é o tempo mais curto para aquele tipo de investimento que é o gráfico, no caso do swing trade, gráfico de 60 minutos, no caso do day trade, o gráfico de 1 minuto. Mas eu queria mostrar um pouco um exemplo aqui para vocês, tá? Eu vou aqui mostrar exatamente o que seria esse pivô, né? Então, o que que Charles Dow falava da tendência de alta, né? Aliás, linha vermelha não, linha preta aqui que é mais fácil da gente entender aqui, né? Então, digamos que tem um determinado ativo fazendo esse movimento, ou seja, isso aqui é a tendência de alta, né? Topos e fundos ascendentes em relação aos topos e fundos anteriores, tá certo? E aí isso vai acontecer com todos os ativos em algum momento, né? Chega em algum momento, né, que muda esse comportamento, ou seja, o ativo deixa um topo mais baixo que o anterior e quando volta rompe o fundo anterior, ou seja, rompeu também esse fundo. Então, a partir deste rompimento, qual é o movimento que você tem? Você tem agora topos e fundos descendentes. Este seria então o que a gente chama de pivô de baixo, tá? E o pivô de alta é exatamente o contrário, né? Você tem um ativo fazendo topos e fundos descendentes, né? Então, você tem uma situação como essa. Aí de repente o ativo começa a mudar de direção, deixa um fundo mais alto que o fundo anterior e começa a subir. Quando rompe esse topo, também vai ter um topo ascendente em relação ao anterior. Então, essa mudança de direção, né, a gente chama de pivô de alta. Como eu falei, eu gosto muito de observar isso nos gráficos de tempos menores, por exemplo, para o swing trade, o gráfico de 60 minutos. Eu vou dar um exemplo aqui que já está pronto, né? De BBAS, de um gráfico de 60 minutos, que vinha em tendência de baixa, fez um novo fundo e de repente você tem essa mudança de direção, né? Isso é muito interessante porque nesse gráfico menor eu gosto de fazer a compra no rompimento do que eu chamo desse pivô, né? E com stop aqui no fundo. Então a gente consegue, observando no caso aqui um pivô de alta, né, enxergar não só o ponto de entrada para uma operação, que seria exatamente a confirmação de uma mudança de direção, ou seja, o momento que você passa a ter um topo mais alto que o anterior e um fundo mais alto que o anterior, mas a gente também consegue colocar o stop, ou seja,
quando se trata de gerenciamento de risco, boa parte do que a gente precisa para esse bom gerenciamento a gente já encontra aqui, né? E é claro, né, o pivô de baixa é exatamente a mudança de direção, como a gente vê aqui em Odontoprev, né? Quando você tem o rompimento, né, você tem um topo lá em cima, de repente essa mudança de direção, você também consegue aqui enxergar tanto o ponto de venda, né, no caso aí de uma venda, e um ponto também de stop, tá? Eu, como falei, né, gosto de observar isso em gráficos de 60 minutos. Tem aqui um gráfico de Uzi Minas que mostra, acho que até com de uma forma até um pouco melhor aí essa mudança de direção do que seria essa mudança de direção em 60 minutos, né? A gente tem aqui um topo lá em cima, Uzi Minas, um teste do topo. Então deixou aqui um topo mais baixo que o anterior. Quando desce e rompe o fundo, você tem o quê? Um fundo mais baixo que o anterior, né? Então você tem, a partir daqui, se tiver comprado, uma possibilidade de zerar a operação, e se tiver vendido, uma possibilidade aí de, ou se quiser vender, uma possibilidade de fazer a venda com os Minas, né? Outro ativo que não está com gráfico pronto ainda, né? GGBR já fez esse pivô, né, de alta. A gente falou sobre isso. O gráfico diário era feio, mas o de 60 minutos era bonito. O UOL 4 também já fez esse pivô. Mas Rapid 4, né, pode fazer esse pivô daqui a pouco. Observe aqui, né? A gente tem. Deixa eu dar um zoom nesse gráfico aqui para ficar mais fácil de enxergar, né? Então a gente tem nesse momento em Rapid 4, né, por enquanto, um fundo mais baixo aqui. Aí ele desceu e deixou esse fundo superior a esse fundo anterior aqui. E aí, se Rapid 4 vier e romper esse topo, né, a gente vai ter um pivô de alta no ativo. Esse pode ser. Claro, né, que se tiver aí a congruência com outros tempos gráficos, um bom ponto de entrada. Além disso, o ativo deixa também um bom ponto de stop. Perfeito? Então, Ana, o pivô de alta e o pivô de baixa nada mais é do que uma mudança de direção que, na maioria das vezes, acaba com uma reversão de tendência, tá? Então, o pivô de alta é uma reversão de tendência de alta para baixa e o pivô de baixa, perdoe, é uma reversão de tendência de alta para baixa e o pivô de alta é uma reversão de tendência de baixa para uma tendência de alta, perfeito? Bom, Ana, espero que sua dúvida tenha sido tirada. E você que está aí assistindo esse vídeo, mande sua dúvida também para que isso aqui continue durante muito, muito tempo, perfeito? Um abraço, pessoal, e até nosso próximo vídeo.